so. Some say bad, even I guess so. Sit up on a rhythm and I give them what I got to give. Choose the way I live, so don't forgive my action. I give you a fraction, breaking everything that I bring right down to the facts. And so boom, I'ma get you soon. Pick it up here, jet to the mic. It's all around. Hearts are boom, arms feel weak. My head is exploding every day of the weekend. He can't sleep because your body's so sweet. Put your hand to my heart, can you feel the beat? You don't want to fall through with that sexual healing. When I hold your hand, then I get this feeling. You're the only one. I feel so proud. Sweet, sweet girl, your love is all around. Got the rhythm. And if you feel the need to make love to me,
DJ Vander, mandando bem, hein? Bacana. Vocês estão longe daqui, né? Vocês não estão vendo. Mas nós estamos com a tela aqui. E ele mixando tudo em vídeo. Show de bola, hein? Bom demais. Agradecendo a galera que está conosco aí até agora. Estão salvando o set do ZJ aqui. Abraço aí, Edna, Anderson Gerti. Músicas marcantes. Rose, Matheus, Juca Bala, Arles, nosso secretário Anderson, Armando. Bom, galera que tá conosco até agora, nosso muito obrigado. Fechando mais uma segunda aqui no Recanto. Lembrando que sexta-feira estaremos lá, né?
do Quebrada Rock and Roll! É, a partir das 20 horas, deu? Bela! Ronan! Reminisce, as you listen to this, reminisce. Estaremos lá com o melhor do rock and roll. Júlio Magalhães também, claro, né? Gerson. Então não se esqueça, hein? Rock and roll, tributo, Quebrada, sexta-feira, 20 horas. Sábado estaremos lá no Morango e Poesia com o DJ Max. No domingo, dose dupla, hein? Domingo 22 de maio, Night Fantasy. DJ Vander, né? Que tá dando um show aqui hoje. Mais DJ Paulinho do Fantasy. Daqui a pouquinho tem sorteio de ingressos, hein? Depois nós vamos lá pro FM Bar. Curtiu o aniversário do Ronaldo West. 15 de junho, Fantasy Remember e Apoteose. Anderson, vamos pro sorteio. Lembrando que dia 29, domingo, nós vamos relembrar o meu aniversário de 50 anos, hein? 13 horas até as 22, 18 DJs tocando aqui conosco. Vox Beer, Shop Blood e muito mais, hein? Vamos agitar aqui. Vamos lá, Anderson, vamos pro sorteio. Vamos sortear dois ingressos, um par de ingressos para o Night Fantasy. Dois discos de vinil, duas canecas do Samir, corte de cabelo do Thó e do JM. Anderson! É, Júlio. Ô, Júlio, começa às 13. Nossa senhora, DJ, ó, DJ Vander, ele concentra ali. Brincadeira, viu? Ô, Júlio, 18 DJs. Vai abrir o Esaú e vamos fechar com Dega. Lá para 22 e pouquinha. Eita ferra, hein? Ô, Júlio, nem né, qualquer data que a gente comemora 50 anos, não, né? Ou melhor, relembro os 50 anos. Não, nós vamos relembrar os 50, né? pessoal fica pé da vida comigo. Bom, entrando na nossa live hoje, 177 pessoas, 133 likes. Bom demais. Agradecendo aí o nosso amigo DJ Danilo Salgado de São Paulo pelo set maravilhoso de hoje. Semana que vem, DJ Chris dos Estados Unidos, mandando seu set aqui pra nós, hein? Vão tocar como DJs convidados Arles Cassiano e Ronildo Martins. Agradecendo aí o Didi e o DJ Vander pelo repertório maravilhoso de hoje, hein? Vamos lá, Anderson, vamos sortear lá porque tem que dormir, trabalha daqui a pouco. Ué, dois convites do Night Fantasy. Duas canecas do Fami, JM, Dó, dois de vinil 8. Dois pra Xé também, então deve. Night Fantasy. Night Fantasy. Ó, domingo eu tô agarrado lá, hein?
Vamos fichar lá, depois nós vamos pro FM Bar. Tô de folga esse final de semana, sábado, domingo, feria e segunda, né? Compensar o tanto que eu ralei ontem e ralei sábado, viu? Putz, vocês não sabem o que é trabalhar. Demais. Então vamos lá, de 1 a 167, 10 números sorteados. Vamos lá. Sortear números pelo sorteio.gov. Vamos ver se eu sair aqui, né? Porque isso aqui é meio doido. Sorteou, vamos lá. Ronaldo S, domingo, FM Bar. Estaremos lá, hein? Marcelo, obrigado. Marcelo da Sonoros marcando presença hoje. Então vamos lá, o Anderson. Corte cabelo no... primeiro número, corte cabelo do Dó. Ó, curtam a live do Dó. Anderson, que eu Deus fez, não tô te vendo, ué. Ué, como é que eu não faço esse sorteio? Então vamos lá, ué. Ei, música linda. Então vamos lá, sorteio. Número 13, corte cabelo do Salão do Dó. Número 13, corta cabelo lá no Dó. Quem é? André Santos vai cortar seu cabelo lá no Dó. É um corte de cabelo do JM, número 10. Deixa rolando aí, vai, mano. Vamos no BG, Wander. Vai mandando bala aí. Quem? DJ Marcão. JM, esperando lá pra você ficar bonitão. É, um disco dividido para o número 110. Com certeza. Joaci, brincadeira, né? Também o Joaci merece. Um dos meus grandes clientes no... no vinil. Joacir, vou te mandar um vinil aqui então, especial pra você, hein? Mais um disco de vinil para o número 52. Fabiano levou aí mais um disco de vinil. Agora, uma caneca do Samir, caneca maravilhosa, alto nível, para o número 174. Fernando Lazarete. Desculpa aí, galera. A gripe. Mais um disco de vinil para o número 61. Jaqueline Alves, sempre conosco aqui, né? Agora um par de ingressos para o Night Fantasy, domingo. Número 172, Gelson Só, obrigado pela presença. 172, um par de ingressos para Night Fantasy. Tem marmelada. Quem? Silvinho Barreto e esposa. Mais um número para... mais um par de ingressos, né? Pro Night Fantasy. Número 14. Pam, pam. Linda. Música boa aí, DJ. Show de bola, hein? Praxedes levou um par de ingressos para o Night Fantasy. Agora para o Praxedes, né? A festa do Praxedes. É Fantasy versus Apoteose. Dia de junho, né? Número 14. Pararara. DJ Coroa vai curtir conosco.
apoteose versus fantasy. E o último, levando também um par de ingressos para, né, para o evento do Praxedes e apoteose, Ronald 77. Pam, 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 pam. Viviane Soares, fechou então. Vamos que vamos. Bom, agradecendo a todo mundo que está conosco até agora, né? Armando Pinto Júnior, forte abraço. Arlis, até semana que vem, hein? Quebrar o recorde do Dega você não vai quebrar, né? 500 likes, 500 pessoas ao mesmo tempo, não tem jeito, né? Mas você tá em terceiro lugar, né? Acho que é terceiro mesmo, só perde para o Adrian, né? Edna, obrigado. Forte abraço aí. Matheus, Armando, Arlis, DJ Dó. Obrigado, hein, Dó, pela presença. Ó, prestigiem a live do Dó, do Plaza, da Jane B. É, vamos junto. DJ Splinter, obrigado. Júlio do Esparta, brigadão. Quem mais tá aqui ainda, hein? Splinter, Matheus Márcio. Já foi todo mundo, né? Bom, vamos fechar com essa música aqui, né? Ô Edna, você gostou do Night the Boot, seu amigo aí? É isso aí. Bom, Rosi, forte abraço, beijão. Bom, galera, valeu. Obrigado. Semana que vem a gente volta com o DJ Arles, DJ Ronildo e o repertório que eu vou tocar do DJ Chris lá dos Estados Unidos. É, turma do vinil, né? Lá na França, na Itália, agora nos Estados Unidos também, né? Bom demais. Bom, fico com a última aí do nosso amigo DJ Vander. Obrigado, DJ. Obrigado aí, Didi. Obrigado a todos que estiveram conosco aqui. E até segunda que vem. Sexta-feira estamos lá no Quebrada Rock and Roll. Forte abraço. Fui! A última da noite. Foi bom demais. Beijo no coração, boa semana pra todos. Curtam o frio desse. A semana vai fazer muito frio. Se preparem. Pantufinha no pé, pijama de bolinha, debaixo das cobertinhas e um cobertor de orelha. Os caras arrumam umas misturebas com as músicas que a gente curtia no passado, né? Brincadeira. Mistura tudo. Olha só. Que mistureba. Tem no mínimo três músicas aí. Google, tem o Google. Obrigadão, foi bom demais. Tchauzinho, fui.
feel the rhythm, and feel the beat, and feel the rhythm. Yeah.